Não. É sério? Não pode ser. Estou-te a dizer. Mais barato que no Jumbo e tem um cheirinho ótimo. Mas compraste onde? No aniversário Jumbo, onde a felicidade está em tudo, até nos preços. Até sexta, para fazer alguém feliz, detergente Persil 80 doses a 8,99€. E frigorífico Duas Portas Select Line a 169€. Jumbo, tudo para ver feliz.